Santos. Toque do Luiz Fernando, não funciona. Não chega ali o Romão. Posse de bola do Bobina. Bobina. Toca a bola por dentro. Lucas. A posse de bola segue do Atlético Goianiense. Felipe dá o passe por dentro. Achou, trabalha com o Ederson. O Ederson no Bobina. Bobina faz a inversão. Lá na ponta esquerda. Aí o Guilherme. Balança na frente do Shailon. Bobina fica com ela. Caio. Finta ainda. Fica com ela. Ninguém encosta. Vai ali valorizando, vai caminhando. E aí a comemoração ali do Bobina, porque puxou pro pé esquerdo. Demorou demais pra definição. Demorou demais pra definição. Vem pra cima dele pra cortar o Baralhas. Mas vai gostando do jogo Real Brasília. Aí o Lima pede bola da esquerda, quem fica com ela é o Guilherme. Guilherme com o Matheus Obina, volta para Guilherme. RB 2024, Gabriel Lima tentou o passe atrás, a bola vai chegando para Arthurzinho. Ajeitou pro Obina! Caleb! Soltou a bomba ali o Obina, o Caleb fez... Levando o Gabriel. Gabriel tem apenas 20 anos, menino da base do Real Brasília. Joga no Obina. Obina, Gabriel. Gabriel, Obina, dá o passe por dentro. Bruninho tomou o cartão amarelo. Bruninho, portanto, mais um aí amarelado na equipe gamense. Olha a tentativa do chute de longe! Gol! Você falou. É, e foi no Lucas a caneta, não, no Gabriel Lima. A Obina, em cima dele a marcação do Emiliano Rodrigues. Guilherme. Obina. Inverte a jogada, busca o apoio ali do Marcos Brasion. Já fez o domínio, colocou a bola no chão. Tenta... André Martini organiza pelo meio, passe pelo Bobina. Já domina, marcado pelo seguido, pelo Tata. Fecha a marcação da equipe do Brasiliense. Levantamento pelo Bobina, estendeu. É pra linha de fundo, chegou pro Pedrinho. Fez domínio, projetou, encarou a marcação. Cidade lateral contra lateral, vem pro Netinho. Estendeu pro Tata pela ponta, carregou pra linha de fundo. Vem Tata, tentou a passagem, trava por baixo a marcação do Bobina em cima dele. Zinho 21. Bola tá em jogo, já eles vão entrar. Vamos nessa. Então vem pelo campo de defesa, tenta sair da abertura feita pelo Marquinhos. Já domina pelo meio, se apresenta para jogar do Caio Nunes. Prendeu o Marquinhos, saiu da marcação do Vitor Xavier. Adianta do outro lado, recebe para começar. Cruzeiro, esse jogo amanhã, 7 da noite, lá no estádio Bezerrão. A exemplo do Gerson Ramos, Dedê passou por todas as categorias do Real, né, Antônio? Base, feminino e também o profissional masculino. Derby. Pouco mais atrás para Shailon, o cara que pensa o jogo. Shailon trabalha com o Rony. Rony para o Shailon, passe não é bom. Chega para cortar o Bobina. Bola do Real Brasília. Tem pressa, pode ser o último lance. Obina fez o lançamento. A bola para o Pedrinho, vem ali pela direita. Buscando ali o China. O Cabralzinho partiu. China carrega pela esquerda. Por baixo vem a marcação para tocar na bola. Tava com ele ali na disputa. O Obina trabalhando o Real Brasília. Obina recebeu ali do Regino. Chega na marcação Pedro Bambu. Ele toca de lado. Tássio. O Ederson fez a tabela ali com Obina. Coloca na frente. Tenta passar pelo Bosco. Pra defesa. Afastou o Cadu Baroni. Aí a bola com Obina. Tenta o lançamento para dentro da área, desviou, Matheus Silva sobrou para o Gabriel Lima. Ele tenta ajeitar, fez o cruzamento, subiu. E João Carlos faz o giro para cima da marcação, tocou na frente para o Mirandinha. A chance do cruzamento, a bola para o Maicon Douglas. Chegou ali o Obina para fazer o corte. Confronto direto para se recuperar. Olha o James, já passou por dois, foi para cima da marcação do Eduardo. Prendeu o James, a bola sobrou. Obina tentou o passe, caiu Nunes dentro. Canhar deixou para o Real Brasília. Aí o Obina trabalha com o Guilherme, recebe no círculo central. De novo Obina, já olha para frente, já busca opção de passe. Já achou ali o Marcos Brasion, já carrega a bola pela esquerda. Vai para cima da marcação do Emerson.